Já estamos aqui em Vila Velha e eu vou te mostrar um pouquinho do hotel, né, que a gente vai ficar aqui por esses dias, que é o Quality Suite. E, gente, ele tá bem bacana também. Aqui logo de entrada já tem essa área aqui da cozinha, tem frigobar, que já tem algumas coisas. Aqui os armários, dá pra guardar algumas coisas aqui. A mesinha, uma área bem espaçosa. Pra gente que traz computador, alguma coisa, né, pra mexer no computador, com a cadeira. E deixa eu já mostrar de cá. Aqui nós temos um closet pra gente colocar as coisas. Aqui o cofre. Aqui já o banheiro. O banheiro também tá bem espaçoso. Aqui a área do box. E de cá temos aqui já o nosso quarto, né? As mesinhas, tem o ar-condicionado e aqui a janela. Agora, o mais interessante, que é o que a gente também... O que faz a gente querer, né? O quarto, é essa área aqui, essa cabine. Tem aqui pra gente sentar e aqui com a vista pro mar. Depois eu vou mostrar direitinho para vocês também como é lá embaixo, um pouquinho mais do hotel. Aqui agora já estamos na cobertura e tem a área da academia, o espaço da academia. Tem aqui o espaço, né, de playground. Aqui agora a área da piscina. Esse hotel é aqui, né? De ficar bem de frente pra praia. A Praia da Costa, ela fica bem diferente ao nosso hotel. Ela é bem grande, tem extensão bem grande e a gente gosta bastante de ir andando, né, pela orla. E ela é bem interessante assim, do jeito que a gente gosta mesmo, porque muita área de areia e ela desce assim, não tem alga, não tem sujeira. Aqui é bem limpinho, bem cuidado. Where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Aqui agora nós estamos em cima de uma pedra. Aqui você vê a Praia da Costa lado a Praia das Sereias. A vista daqui é bem bonita, porque pega aqui o encontro, né, das duas praias. E lá atrás, o Morro do Moreno, onde nós fomos. Gente, realmente é muito alto. E hoje tem campeonato. Hoje, sábado, tem uma feirinha e tem um campeonato ali. Então, por isso que tá ainda com mais pessoas. Mas é bem bonito daqui.
but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be. Aqui a gente baixa o aplicativo agora pra pegar a bicicleta e eu gero um código. Pra trás. Hã? Pra trás. E agora a gente vai sair andar, né? Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Aqui nós paramos na praia de Itaparica, deixamos as bicicletas ali e aqui finaliza, né, o tempo, quanto tempo, as calorias, tudo que a gente fez. Aqui nós já andamos por 30 minutos, deu 30 minutos. E é bem interessante porque tem uns pontos, né? Aí agora a gente vai aproveitar aqui um pouquinho para poder voltar. A greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends. Agora vamos conhecer aqui um dos pontos turísticos aqui de Vila Velha, que é o Farol de Santa Luzia. Aqui agora é conhecido como a Ladeira da Penitência. Já pode se imaginar por quê, né? Bem inclinado para chegar lá em cima, realmente é pagar a penitência. Mas se quiser vir de carro, do outro lado tem a passagem, né? Onde dá para subir de carro. Nós que viemos de bicicleta, deixamos lá no ponto e vamos chegar lá em cima a pé mesmo. Que é interessante porque tem também os ônibus, né, que sobe com o pessoal e vai explicando, contando a história. Aqui tem as capelas, tem restaurante pra gente parar, tomar um lanche. Tem as lembrancinhas, né, pra quem gosta dos terços, coisinhas mais assim de santo. Gente, tem que estar com a perninha boa, viu? Pra conseguir subir, porque não é fácil. Eu, pelo menos, tive que parar várias vezes, mas compensa muito, é bem bonito, vale super a pena. Thank you.
Hoje nós vamos conhecer o Morro do Moreno, que é um ponto turístico aqui também, né? A gente vai subir aqui a pé e dizem que a vista lá é muito bonita. Resolvemos vir de manhã porque à noite, no pôr do sol, a gente ficou com medo de descer, né? Já à noite, porque diz que entra na mata. Então, bora lá. Agora aqui mesmo que vai iniciar, que até então é residencial. Aqui a gente já não passa mais veículo, somente pedestres, né? Então, vamos começar a subida. Eu já tô cansada. Vamos lá. Como que a pessoa já tá? Gente, esse morrinho não é fácil não, mas ó, ainda não chegamos lá e olha que lindo que já tá a vista daqui. Mas vamos lá porque pelo jeito ainda falta muito. Ainda não chegamos, mas paramos aqui um pouco só pra mostrar. E gente, realmente é muito bonito. Cada suor compensa, né? Se chegar. Mas ainda vamos chegar lá no alto para ver realmente toda a vista, né? Mas mesmo daqui já é muito bonito. Então compensa se vem aqui em Vila Velha, sobe aqui no Morro do Moreno. A gente resolveu vir de dia, né? Como eu falei, porque para descer ali no mato, à noite, no pôr do sol deve ser lindo também. Mas achamos melhor não arriscar fazer a descida à noite. De dia tudo bem mais tranquilo, né? Dá para aproveitar bastante também. Mas agora bora que falta mais um pouquinho. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all, if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This is... Vem de água, né? Água de coco, porque a subidinha é longa, cansativa, então aqui em cima dá pra tomar uma água. Far from anxiety, I need my space, I need my privacy, I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly, opinions violently thrown across. Já estamos aqui na fábrica da garota e agora a gente vai conhecer. Eu vim toda fechadinha porque aqui tem que vir de calça, de blusa mais fechada e tênis. E é o que você gosta? Realmente é o meu. Thank you.
Nós ficamos aqui por 3 dias, né? Foi quinta, chegamos quarta, ficamos quinta, sexta, sábado e estamos indo embora amanhã no domingo. Deu também pra gente fazer muita coisa, os passeios, conhecer os lugares que a gente queria. E se você tiver oportunidade também, vem pra Vila Velha, aqui na Praia da Costa, vai valer a pena. E faça os passeios. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa o seu like, tá? E se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau! Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.